Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta sexta-feira desenrolada, né? Hoje, dia 10 de março de 2023. A partir de agora, você interagindo, participando aqui junto com o Nilson Araújo, onde nós vamos levar as principais informações da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Já tem aqui o nosso WhatsApp. O WhatsApp do povo, hein? Já falei que tem que mudar isso aqui, ó. Tem que colocar o Zap Zap do povo, né? É o 997-82-4426. Você interage, tem reclamações, denúncias, sugestões e reportagens aí da sua rua, do seu bairro, evento da sua comunidade, envia aqui pra nós, tá bom? Olha aí, você vai compartilhando aqui o nosso programa, edição de hoje. Se inscreva no nosso canal, o canal que tá crescendo a cada dia, né, minha gente? Muito obrigado a vocês que nos acompanham todos os dias aqui em qualquer parte do nosso planeta, do Brasil, do mundo, né? Olha aí, boa sorte, vamos lá. Vamos em frente que atrás está cheio de gente, hein, produção? Olha, ontem nós tivemos uma ação, né, uma operação da Polícia Militar, do 19º Batalhão da Polícia Militar aqui do interior do estado de São Paulo. Aliás, o 19º Batalhão aqui... que fez uma ação em várias avenidas, em vias aqui da cidade de Santa Bárbara do Oeste. Na Avenida Antônio Pedroso, na Avenida Alfredo Contato. Põe imagens para nós lá, o trabalho, né, da Polícia Militar de abordagem, né? Policiais militares do 19º Batalhão aqui de Santa Bárbara da nossa região, fiscalização de trânsito, né, e prevenção primária. Olha aí, com emprego de efetivo administrativo e operacional da unidade. Foram efetuadas diversas ações em diversos bairros do município de Americana, Cosmópolis, aqui de Santa Bárbara do Oeste, Arthur Nogueira e Engenheiro Coelho. E olha aí, nessa ação, nesta operação, que resultou na elaboração de 148 RAGA, 6 estabelecimentos vistoriados, 357 condutores abordados, 137 autos, sendo também 220 condutores de motos, 162 pessoas abordadas, 28 pontos de bloqueio, 17 veículos removidos, 14 motos removidas. Tem que andar com a documentação tudo ok, hein? E teve prisões também, ó. Vocês acompanharam aí nas imagens, né? Olha aí, 6 procurados recapturados pela Polícia Militar, um adolescente, sindicato e também um veículo localizado. O tenente Caio Duran falou com a nossa reportagem. Estamos realizando uma operação de fiscalização de trânsito pelo local, em Santa Bárbara do Oeste, na frente do contato, tendo em vista a prevenção primária. Então, a ideia aqui é que as pessoas tenham mais segurança e andem com veículos corretamente, tanto a documentação como o veículo. Isso está sendo feito em todo o estado de São Paulo, inclusive nas cidades adjacentes. Tenham mais consciência e mais conscientização pelo trânsito da cidade. Obrigado, tenente Caio Duran, agradecendo também aí, né, as informações cedidas pela capitã Carolina. Um abraço para vocês aí, bom trabalho, excelente trabalho da Polícia Militar aqui do interior de São Paulo, ao 19º Batalhão. Essa ação foi realizada no dia de ontem. Olha, já houve a primeira audiência, né, do caso da Mega Sena lá, isso, da Justiça realizou a primeira audiência sobre a morte do ganhador da Mega Sena na cidade de Hortolândia, né? Olha aí, isso é um fato que ainda está sendo investigado pela Polícia Civil. Primeiro caso, a audiência, primeiro caso, a primeira do caso aconteceu nesta semana. Teve testemunhas que foram ouvidas, testemunhas de defesa. Por fim, os réus serão interrogados, todos eles estão presos. Ainda não é possível prever quando haverá uma sentença no caso. A acusação da promotoria é contra 5 pessoas que teriam participado do sequestro do assassinato de Jonas Lucas Alves Dias, de 55 anos, vencedor do prêmio de mais de 47 milhões de reais em 2020.
O MP acusou cinco pessoas aí que agora estão respondendo pelo crime de extorsão mediante sequestro com a agravante de que houve a morte e ainda a associação criminosa, cujas penas podem ultrapassar os 30 anos de prisão. As defesas apresentadas à justiça, eles negam os crimes. Então, portanto, é primeira audiência já realizada nesse caso aí do Jonas, que foi executado, ganhador da Mega Sena na cidade de Hortolândia. Olha, atenção, Nova Odessa, hein? Terá mutirão amanhã, sábado, aí na cidade. Isso mesmo, fique atento, ligado. Prestação de serviço aqui no Jornal da TV SBN. É o mutirão da saúde da mulher. É, olha, Nova Odessa, parabéns pelo exemplo, né? Olha aí, então, esses atendimentos será no ambulatório de especialidades médicas da Avenida João Pessoa, ao lado do Hospital e Maternidade Municipal. Também vai ter lá um café da manhã para as pessoas participantes, serão realizados exames de ultrassom, também haverá exames de prevenção ao câncer bucal, orientações sobre os males do tabagismo, vacinação contra a Covid-19, plantão psicológico e orientação nutricional. Então marque aí, olha, marque aí, mutirão da saúde da mulher. Amanhã, sábado, no ambulatório de especialidades médicas, ali na Avenida João Pessoa, ao lado do Hospital e Maternidade Municipal da cidade de Nova Odessa. Volta pra mim, é isso. Obrigado, meu povo. Obrigado a você que nos acompanhou aí durante toda a semana. Obrigado a você que esteve aqui junto com o Nilson Araújo. Obrigado ao nosso produtor aqui, é o Davi. E na segunda-feira, se Deus quiser, assim ele há de nos permitir, que estaremos aqui de volta. Aproveite a vida, seja feliz, viva a vida, saiba viver. E saúde pra você. Mexeu com você, mexeu comigo.